Vamos lá, pessoal. Mais uma de ondulatório, dessa vez da Federal do Piauí. A figura abaixo mostra um pulso movendo-se para a direita ao longo da corda. Então, olha aí, ó. Olha o pulso aqui indo para a direita. A direção do movimento do ponto X da corda nesse momento está mais bem representada na alternativa. Então, esse pontinho X aqui, ele está indo para a direita, para a esquerda, subindo, descendo. Qual é o movimento desse ponto? Qual é o movimento que esse pontinho está realizando neste momento? Então, pessoal, observem o seguinte: a onda está passando por esse ponto. E essa onda vai jogar esse ponto para cima e para baixo, né? Dependendo, então, exatamente aonde a onda esteja. Então, o que que acontece aqui nessa imagem? O pico da onda já passou, percebe? Então, o que que isso quer dizer? Isso quer dizer que esse ponto agora está descendo. Por que que eu sei que ele está descendo? Ora, se ele tivesse nesse ponto aqui, a onda estaria passando e jogando esse ponto cada vez mais alto, mais alto, mais alto, mais alto, até chegar num ponto mais alto, né? Então, passando pelo ponto mais alto, então esse ponto X aqui, nesse momento, nesse instante, está descendo. Então a resposta correta aí é a letra B. Beleza, pessoal? Um abraço. Qualquer dúvida, coloque aí nos comentários e até a próxima.